Oi, gente, tudo bem com vocês, amigos inscritos aqui do canal que eu amo? Chegou item novo, o Roblox bateu 100 mil seguidores lá no Twitter e deu pra gente essa mochila de costa que, como sempre, não fica bom no corpo feminino. Mas de qualquer jeito, eu vou ensinar você a pegar essa mochila. Bora comigo? É um promocode. Bora pro vídeo. Frio, ninguém quer ligar o PC, então vamos pegar aqui no aplicativo mesmo. Você vai em ajuda no seu aplicativo aí do Roblox que você joga no seu celular, desce lá embaixo como eu resgato um código promocional. Vai descer a tela, vai clicar ali em página de resgate código promocional. E já vai aparecer a tela para você resgatar. Você vai digitar em português 100 mil seguidores e vai clicar em resgatar. Automaticamente, a sua mochila vai para acessórios de costa no seu avatar. Tem que aparecer essa mãozinha aí curtindo. E você já pode colocar no seu avatar. Ela fica bem bonitinha, mas não é para corpo de menina, é para corpo quadrado. Gente, obrigada pelos 1.500 inscritos. Batemos a meta. Aguarde aí o vídeo dos 1.500 Robux. Um beijo e até o próximo vídeo.